Bom dia, manhã de 10 de julho, para mais uma dificuldade bíblica. E essa é a nossa dificuldade de número 557. Estamos vendo dificuldades no Evangelho de Lucas. Lucas, capítulo 10, verso 23, lemos assim: E voltando para os seus discípulos, disse-lhes em particular: Bem-aventurados os olhos que veem o que vós vedes. Bem-aventurados os olhos que vedes o que vós vedes. Mas Jesus também diz em João 20, verso 29, que bem-aventurados são aqueles que não viram e creram. Qual das duas está certa? Bem-aventurados os vossos olhos que veem, né? Os vossos olhos que veem o que veem, vós vedes, ou bem-aventurados que não viram e creram? Vamos à solução dessa dificuldade. Primeiro de tudo, certamente essas bem-aventuranças têm um significado diferente. Apesar de ser bem-aventurado, no primeiro caso, que eles estavam vendo Cristo e vendo os milagres que ele fazia, conforme aqui Lucas 10, 17 a 19. Já na passagem de João é diferente. Bem-aventurado aqueles que não viram e creram, porque foi isso depois da crucificação e ressurreição de Jesus Cristo. Então, quando Jesus se refere, bem-aventurados que não viram e creram, está se referindo à sua ressurreição. Quando Jesus, aqui em Lucas, se refere, bem-aventurados os olhos que vós vedes, está se referindo à sua presença física na terra. Continuando ainda, olhando essas bem-aventuranças e vendo o sentido, é importante entender que a bem-aventurança tem como objeto Jesus aqui dizendo, né, no caso de João, os olhos que não viram. E a diferença entre ver e o campo da fé. Como no caso de Tomé, então quando Jesus diz, bem-aventurados que não me viram e creram, está se referindo a um tipo de fé que é baseada em crer na ressurreição. Essa autorrevelação é a base da crença, dos milagres. Então, quando Deus opera, nós não precisamos ver para crer. Podemos crer sem ver, e é esse o ponto da existência do próprio Deus, quando nós cremos nele sem ver. Quando Cristo se refere, bem-aventurados vossos olhos que vedes, como nós dissemos, estava se referindo à sua primeira vinda e o que eles viam, o que Jesus operava. Bom, espero que você tenha gostado dessa dificuldade de hoje e que, se você ainda não assinou o nosso canal, subscreva PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia. PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia. Entre no canal, clique na foto redonda, vai aparecer um menu, você clica no playlist. Ali no playlist você vai encontrar um total de 235 pastas com um total de mais 6.600 vídeos para você. PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia. Subscreva. Que Deus te abençoe em Cristo Jesus. Amém e amém.